E aí, ó, pessoal, Curió cantando e a fêmea pedindo galo ali já do lado. Começo do vídeo aí, vocês podem ver que ela já tava aninhando, já tá pedindo galo. Coloquei o ninho domingo, hoje é uma quarta-feira, então 3 dias após a colocação do ninho, a fêmea já tá pedindo galo.